Zé de Camargo nega ter frequentado determinada casa com Graciele. Olha, eu vou contar aqui o que está no metro.u.com.br, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like e deixa o seu comentário. O cantor Zezé Di Camargo negou ter ido a uma casa de swing, troca de casais, com a noiva Graciele Lacerda. Segundo o jornal Extra, o casal teria visitado o N Clube, localizado no bairro de Moema, em São Paulo, mas não interagiram com outros casais, só ficaram juntos, curtindo o ambiente até 3 horas da manhã. Ao site Pure People, a assessoria do artista afirmou que a informação é falsa, é mentira. O Zezé e a Graciele formam um casal feliz, os dois se dão muito bem e provocam muita inveja nas pessoas que são infelizes. Eles estavam em Cuiabá trabalhando. Os dois não frequentam esse tipo de lugar, nem nunca frequentaram, informou. Deixa aí o comentário de vocês.